Enoteca de Canter recebeu em uma noite muito especial todos os expositores do Noiva Fashion 2014. Os convidados puderam se conhecer e degustar de um coquetel delicioso. O evento foi uma pré-abertura da feira e, para entrar no clima de contagem regressiva, foram entregues os kits expositores, com convites, crachás, folders, cartazes e ainda uma garrafa de frisante Marco Luigi. Entre as novidades desse ano, a pulseirinha com código de barras que será distribuída pelo sistema TUSE. Os expositores terão acesso automático ao cadastro. Assim fica muito mais rápido e prático guardar as informações dos contatos. Outro destaque dessa edição é um espaço decorado que será montado no Shopping Bosque dos IPs do dia 9 ao dia 23. Uma noite em clima de empolgação para iniciar as atividades do Noiva Fashion 2014 com o pé direito.